uma ótima noite para você que nos acompanha pela internet, nas nossas redes sociais. Muito boa noite, obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho aqui com essa live. Daqui a pouquinho, no palco da OAB Bauru, o debate com os candidatos à Prefeitura de Bauru, Suelen Rosin e Raul Gonçalves Paula. A gente pede o compartilhamento dessa live para que mais pessoas tenham acesso às ideias dos candidatos neste debate livre de ideias e pensamentos para você, ouvinte, em 96,9 e também internauta das redes sociais 96FM, Jornal da Cidade e OAB Bauru. Ao meu lado, Suelen Rosin. Suelen, sua expectativa para essa noite? A melhor possível. Acho que esse espaço não só para debate, mas para esclarecer muitas coisas ao longo da campanha, mas eu diria que o debate serve para continuidade de um trabalho um pouco mais profundo, para que a população tenha clareza de ideias e reconhecimento a fundo de cada candidato. Isso é importante demais. É um prazer e agradeço o convite. Muito obrigado e boa sorte. Ao meu lado, jornalista do Jornal da Cidade, Tiago Navarro. Tiago, boa noite e bom trabalho. Muito boa noite, Ricardo. Boa noite aos candidatos e a você que nos acompanha pela internet e pelo rádio. Ao meu lado aqui, o candidato Raul Gonçalves Paulo, doutor Raul. Sua expectativa para esse debate nesta noite? O que você está esperando desse, o que o senhor está esperando desse debate? Mas esperamos que seja um debate limpo, com clareza, que a gente, nós possamos estar discutindo as ideias, para que a população que está em dúvida ainda possa escolher entre o candidato A e o candidato B com mais tranquilidade. É isso que a gente espera, para que a cidade de Bauru ganhe com essa discussão. Certo. Passo agora a palavra ao mediador do debate, Anderson França, gerente da 96FM. Um bom debate aos candidatos. Bom trabalho, Anderson. Com você. Muito obrigado, Tiago. Obrigado, Ricardo Bizarra. Uma ótima noite para você que nos acompanha diretamente aqui do auditório da OAB Bauru. É uma imensa honra e prazer adentrar a sua residência, a sua casa, o seu carro, enfim, onde quer que você esteja, acompanhando essa discussão democrática, falando de política e falando do futuro de Bauru pelos próximos 4 anos. Transmissão ao vivo pelos 96.9 da 96FM, você pode ouvir pelo rádio e também pelas plataformas digitais. Facebook, você acompanha em vídeo também, tanto da 96FM quanto do Jornal da Cidade de Bauru e da OAB Bauru. É uma cobertura multiplataforma que começou lá no primeiro turno com rodadas de entrevistas com os pretendentes, né, os postulantes ao cargo do executivo aqui na cidade de Bauru, e também já no segundo turno com as entrevistas com a Suelen e também com o Raul. Lembrando que nós estamos adotando todos os protocolos de segurança e, em função disso, nós temos aqui a restrição do número de pessoas presente acompanhando o nosso debate. E em função disso também, nós solicitamos a vocês que nos acompanham, os assessores que estão aqui nesta noite, silêncio absoluto, porque o principal objetivo do nosso debate é levar ao nosso telespectador, ao nosso ouvinte, ao leitor também do Jornal da Cidade, a informação de uma forma mais limpa e clara possível. Então, nós pedimos silêncio a todos para que o debate possa ocorrer com toda a tranquilidade. Vamos às regras do nosso debate. No primeiro bloco, nós teremos a divisão em duas partes. A primeira, pergunta dos jornalistas da 96FM e também do Jornal da Cidade. A segunda parte, o mediador vai sortear o candidato que fará a pergunta e um tema escolhido pela produção do debate. Nós teremos um intervalo rápido de 2 minutos, o registro dos candidatos a vice no retorno. Teremos no segundo bloco, também dividido em duas partes, a primeira, o mediador sorteia quem responderá primeiro e depois, consequentemente, o segundo a responder perguntas da OAB. E na segunda parte do debate, o mediador vai sortear qual candidato responderá por primeiro e, consequentemente, por segundo, e o tema é de livre escolha. Cada candidato fará 2 perguntas e responderá as suas perguntas também. As 2 perguntas. Intervalo de 2 minutos e, no retorno, nós teremos, no terceiro e último bloco, as considerações finais. Direito de resposta. O candidato que se sentir alvo de uma ofensa pessoal ou calúnia pode pedir direito de resposta. Esse pedido será analisado pela nossa banca de advogados, formada pelo doutor Nuno Garcia, presidente da OAB Botucatu, Rona Magnani, presidente da OAB de Pederneiras, e Leonardo Góes de Almeida, que é integrante da Comissão de Direito Eleitoral da OAB Bauru. Se o pedido for julgado procedente, o candidato terá 1 minuto para a sua defesa. Eleições 2020, o voto é seu, a informação é nossa. Antes de convidarmos os candidatos a se posicionarem aqui no nosso púlpito, nós temos aqui uma mensagem do diretor-presidente do Grupo JG de Comunicação. Vamos a ela. Bauru segue seu destino
e quem o faz são vocês que estão à frente desta campanha para dirigir a cidade pelos próximos 4 anos. Que esse debate auxilie os eleitores a escolher o que melhor estiver preparado para gerir o crescimento de Bauru e que o nível desse debate seja de propostas concretas para os eleitores da cidade de Bauru. Este é o desejo do Grupo JG de Comunicação, englobando as rádios 96 FM de Bauru, as rádios Criativa e Nova Cultura FM de Botucatu, que juntamente com o Jornal da Cidade e a OAB Bauru, vem oferecer a grande oportunidade para que os moradores e eleitores possam ouvir as propostas possíveis e concretas para a nossa querida cidade. Uma boa sorte a todos e viva a democracia! Assina Dr. Jorge Stefano Germano, que é o presidente do Grupo JG de Comunicação. Vamos iniciar então o nosso debate. Convido os candidatos para se posicionarem, por favor, aqui no nosso púlpito. Podem se dirigindo, por gentileza. Nós começaremos o debate concedendo, por ordem de sorteio, até 2 minutos para que os candidatos se apresentem ao público. Então vamos colocar aqui no nosso primeiro pote, candidata Suelen. Vamos dobrar aqui. E também o nome do candidato Raul. Os candidatos terão, então, até 2 minutos para se apresentarem ao público que nos acompanha neste momento pelo rádio e também pela internet. Aliás, transmissão ao vivo pelo canal do YouTube também do Jornal da Cidade. Você pode assistir, inclusive, na sua Smart TV neste momento. Nós começamos. Primeiro candidato que tem o tempo de 2 minutos é o candidato Raul. O senhor tem 2 minutos, pode ficar à vontade. Eu quero parabenizar a OAB, o Jornal da Cidade, a 96 FM, por essa oportunidade de podermos estar aqui debatendo a cidade de Bauru. A cidade onde eu nasci há 59 anos atrás, que eu tenho o maior carinho por ela, o maior amor por ela. Criei meus 2 filhos, estou aqui com a esposa, minha mãe ainda está viva. Então nós temos raízes profundas com a cidade. E vocês podem ter certeza que é uma honra muito grande estar participando pela segunda vez da eleição para prefeito de Bauru. Há 4 anos atrás, eu fui candidato, fui oposição ao atual governo que está se findando, e agora estou novamente tentando convencer a população que eu sou a melhor opção para a cidade de Bauru. Nós temos um plano de governo calcado na realidade, calcado nos apoios políticos que podem trazer para Bauru a pujança que ela precisa, tanto na área econômica, quanto na área da saúde, quanto na área social. É muito importante que esses 3 pilares caminhem juntos: saúde, a educação e a assistência social. Somente dessa forma nós poderemos criar gerações futuras com a sorte que eu tive. A educação de qualidade mudou a minha vida. Eu tive sorte, mas eu não quero que as crianças que estão aí hoje necessitem de sorte. Eu quero que elas tenham oportunidade. Oportunidade de se transformarem, através da educação, naquilo que elas sonham em ser. Eu sonhei em ser médico, mas muitas têm outros sonhos, e esses sonhos podem se tornar realidade, se os gestores públicos estiverem imbuídos de critérios sociais, educacionais e preservando, principalmente, a família. Muito obrigado de vocês terem me dado a oportunidade de chegar nesse segundo turno. Muito obrigado ao candidato Raul, fez o uso da palavra durante os seus 2 minutos. Agora a candidata Suelen também tem 2 minutos para a sua apresentação inicial. Primeiro, boa noite a todos. Eu quero agradecer o espaço, a oportunidade. Celebro todos vocês que me colocaram nesse segundo turno, disputando uma função tão importante e essencial para Bauru. Sou uma jornalista de 32 anos, uma mulher extremamente corajosa, que tem batalhado bastante para manter essa campanha de forma limpa, de forma transparente. Uma jornalista que percorreu a cidade, que não nasceu em Bauru, mas escolheu Bauru para viver, porque acredita no potencial dessa cidade, acredita na possibilidade de transformação. A minha vivência é o que me trouxe até aqui. Muitas pessoas perguntam por que você quer ser a prefeita de Bauru. Porque eu conheço não só os dilemas, as dores, mas porque eu tive o privilégio de noticiar muitas dessas coisas e enxergar que, além da minha profissão, eu posso sim ser uma mulher
que vai governar uma cidade como Bauru, que adotou essa cidade não como uma aventureira, mas como alguém que escolheu viver aqui, formar a sua família aqui, e entende que um novo momento político precisa passar por Bauru. Eu quero fazer 4 anos de mandato, entregar esses 4 anos porque eu acredito de verdade que nós podemos ter muito mais do que nós tivemos até agora. Existem muitos desafios pela frente, estou pronta para isso, e muitas pessoas entenderam o projeto real, o projeto verdadeiro, a minha motivação, porque eu entendo e eu enxergo Bauru como uma grande missão de vida. Se governa, sim, mas se gerencia pessoas, se enfrenta dilemas, e eu estou aqui, sim, para enfrentar o que for necessário. Até agora, gente, eu me sinto honrada, me sinto grata e muito feliz pela oportunidade de representar você e encontrar tanta gente pelo caminho que pensa como eu. Quero, sim, ser um divisor de águas e a gente vai poder não só debater mais, mas construir um futuro muito especial e muito diferente de Bauru. Então, até aqui, eu digo muito obrigada. Muito bem, obrigado à candidata Suelen. Começamos bem, né, com os dois candidatos respeitando o tempo. Muito obrigado. Que essa seja a tônica, né, de respeitando as regras e tudo mais. Muito obrigado aos candidatos. Retornando aqui os nomes ao nosso potinho aqui para sorteio. Agora, então, nós teremos o início propriamente dito do nosso debate. O mediador vai sortear qual candidato responderá primeiro e, consequentemente, o segundo. Pergunta escrita pela redação, pelas redações, melhor dizendo, da 96FM e também do Jornal da Cidade. Neste bloco, e nessa primeira parte, o candidato terá 2 minutos para a resposta, concedido ao candidato que for sorteado, comentário de 1 minuto pelo outro candidato, réplica de 1 minuto para o candidato perguntado e tréplica de 30 segundos para o candidato que comentou. Vamos então, isso repete depois a sequência do bloco, serão 2 perguntas ao todo, 1 para cada candidato. Vamos sortear primeiro o candidato que irá responder a pergunta, em primeiro lugar. Pelo nosso sorteio, a gente começa com a Suelen respondendo. Vamos agora ao sorteio da pergunta. Relembrando das redações da 96FM e também do Jornal da Cidade. A pergunta, candidata, é a seguinte. Está em andamento o processo de revisão do plano diretor e da lei de zoneamento. As definições claras sobre as contrapartidas aos empreendedores é cobrada por quem pretende investir. O mesmo ocorre com as definições dos coeficientes de aproveitamento de construções. O que a candidata vai propor para esses 2 tópicos dentro da revisão das leis? A candidata tem 2 minutos para a sua resposta. Nós falamos bem sobre essa questão de atualização, né? Pelo que eu tive acesso até agora, o que é mais necessário hoje em Bauru é o fim dessa revisão, é a gente poder, sem dúvida nenhuma, pensar na cidade para o futuro. Então, enquanto prefeita, o nosso primeiro passo é dar o andamento necessário. Precisamos das atualizações com relação à lei de zoneamento e também de contrapartida. Não existe nada mais claro e mais necessário do que nós colocarmos a cidade no caminho certo, o caminho da atualização, o caminho de rever as estruturas do município, com uma equipe extremamente, como já foi feito até então, nós vamos nos debruçar diante disso, para nós levarmos essa informação, fazer com que a população tenha um retorno quanto antes desse plano, para colocar a cidade em ordem, para organizar e para avançarmos como nós gostaríamos de avançar. Então, o meu compromisso, sem dúvida nenhuma, é colocar esse plano, ativar de verdade, entrar em contato com todos os técnicos que fizeram parte, com todos aqueles que ajudaram nessa construção. Ok, candidata, abre mão do restante do tempo? Sim. Então, nós passamos agora, zerando o tempo, o candidato Raul, o senhor tem 1 minuto para comentar a resposta. O plano diretor da cidade é um plano que é feito para dirigir a cidade, pensar a cidade 10 anos no futuro. É para isso que serve o plano. É importante que o plano seja discutido, por exemplo, com a SENAG, com os institutos que realmente são detentores do conhecimento da área. E há 2 anos que essa discussão vem se arrastando e não está se levando em consideração principalmente a parte mais técnica, que são os engenheiros que estão participando até de forma voluntária para isso. Não podemos esquecer que a cidade é uma coxa de retalho. Aquela pessoa que está lá no bairro, que tem o seu terreno de 10 metros de frente,
e você colocar uma norma lá para dividir aquele terreno em 6 metros, significa que você vai criar um problema jurídico para ele. Então nós precisamos sim ter um plano diretor, mas para o futuro, o que está aqui no presente, nós temos que ter um olhar social, porque essas pessoas não podem ser punidas por isso. Muito obrigado ao candidato Raul. Candidata Suelen, a senhora tem 1 minuto para a sua réplica. O plano diretor é extremamente essencial e requer de nós agilidade, porque as mudanças só vão acontecer a partir do momento em que nós colocarmos a mão na massa de fato, em que a gente coloque realmente a cidade dentro das suas necessidades. Então, ouvir, eu acredito e creio muito nessa participação de técnicos, de pessoas que vão agregar, sem dúvida nenhuma, para fazermos as correções necessárias. Não se pode pensar em Bauru em 4 anos, mas é preciso pensar em muito mais. E ter planos e metas estabelecidas. Nós vamos trabalhar com metas em Bauru, para realmente fazer com que a cidade avance, com que a cidade tenha o que realmente merece. Um trabalho árduo e um trabalho que tem que ser ouvido, sim, com a participação de toda a população, mas também com a participação de quem entende do assunto e vai nos ajudar a estabelecer e fazer-se cumprir esse plano. Ok, candidata Suelen utilizou o seu tempo. Candidato Raul, o senhor tem 30 segundos para a réplica. Outra coisa muito importante ao discutir o plano é nós vermos as vocações que já existem no nosso comércio, nas nossas indústrias. Não é simplesmente você criar uma lei e ir tirando as pessoas de onde elas já estão instaladas, em verdadeiros corredores comerciais. Então, daqui para frente, é importante, durante as audiências públicas, durante os debates, lembrar de forma humana na revisão desse plano. Porque tem muita gente que pode ter problemas com os seus negócios se simplesmente descermos uma lei de cima para baixo. Muito obrigado aos candidatos. Vamos agora ao segundo candidato que fará a resposta da pergunta dos jornalistas. Raul, vamos à pergunta agora das redações da 96 e também do Jornal da Cidade. O atual governo municipal iniciou 3 projetos cuja conclusão depende do próximo prefeito. Um deles é a construção de 1.900 casas na região do Belo Olinda. Outro, a concessão da iluminação. E, por fim, a concessão da destinação final do lixo. O candidato pretende concluir, suspender ou reavaliar estes projetos. Candidato Raul, o senhor tem 2 minutos para a resposta. Bom, o primeiro que você citou das 1.800 casas é uma mentira. Ele não existe. Existe sim 500 casas sendo construídas. O restante do projeto foi até retirado o projeto. Por quê? Porque o município não consegue ter velocidade para fazer com que os investidores possam atuar de forma mais dinâmica na construção de casas. Só vou dar um exemplo. Essas 600 casas mesmo que estão sendo construídas, essa mesma construtora aqui na cidade fazendo 500, nos últimos 10 anos em São José do Rio Preto fez 15 mil. Alguma coisa está errada. Nós temos mais de 30 mil pessoas na cidade de Bauru necessitando de uma moradia. E a morosidade da prefeitura cria essa horroriza das empresas em querer investir na cidade de Bauru. Constrói-se em Jaú, constrói-se em Agudos, constrói em toda a região. Mas elas não têm uma liberdade tão grande de fazer os seus empreendimentos na cidade de Bauru. Em relação às outras 2 PPPs, elas têm sim que ser tocadas de uma forma transparente. A Câmara Municipal tem que participar desse processo, principalmente da iluminação pública. Em relação à PPP do lixo, pelas minhas contas, se o município tiver o seu aterro sanitário devidamente licenciado, o município tem condição de economizar R$1 milhão por mês. Dinheiro suficiente para não deixar faltar remédio nos nossos núcleos de saúde. A prefeitura de Bauru, o prefeito de Bauru, ele precisa começar a se preocupar com as pessoas. Aquelas pessoas que têm que ficar na fila para procurar remédios e a hora que chega lá ainda, os remédios simplesmente acabaram, não tem previsão de chegada. Então você só vai conseguir fazer uma política pública, social, quando o prefeito de Bauru, juntamente com o servidor público, poder fazer economia. Nós vamos ouvir os servidores, vamos ver aonde que é possível fazer as economias devidas para que sobre dinheiro para a gente investir no social. Isso é muito importante. Não vai faltar mais remédio quando eu conseguir fazer essas economias.
Obrigado ao candidato Raul. Candidata Suelen tem um minuto para o seu comentário. Bom, são três pontos importantes. A habitação, nós temos que trabalhar na regularização de alguns imóveis, que é um do clamor de muitos moradores aqui de Bauru. E um segundo ponto, sim, vamos precisar buscar recursos para a habitação, recursos esses que Bauru merece ter, já que somos uma cidade do nível de Bauru, de crescimento e de representatividade. Um segundo ponto com relação à iluminação pública, eu concordo extremamente com a necessidade de transparência nas nossas ações. Aliás, tudo que se passa, porque é público, é preciso ter transparência. Então, essa licitação da iluminação passa também pela necessidade pontual, me passa também por uma questão de segurança. E a gente está aqui para organizar o que precisa ser organizado. Isso com muita transparência, com muito contato, sim, com vereadores, contato também com a população. Quanto mais transparência nós tivermos, melhor. E o mais importante é viabilizar projetos que podem dar certo, tirar do papel. A gente está aqui para isso. Muito obrigado à candidata. Candidato Raul tem um minuto para a sua réplica. Uma outra coisa muito importante em relação à PPP do lixo. É importantíssimo que nós possamos ter um olhar social para todos os trabalhadores que estão lá em Endurbe. São mais de 800 pessoas. São pessoas que têm família. Uma boa parte delas já na casa dos seus 50 anos. Eles estão preocupadíssimos numa possibilidade, como a candidata declarou recentemente a um jornalista, que ela vai sim fazer PPP do lixo, fazendo a PPP como os empresários estão querendo, de cabo a rabo. Essa que é a verdade. No meu governo isso não vai acontecer. No meu governo, a Endurbe vai continuar no seu papel, que eu quero preservar essas 800 famílias que estão lá. E ao contrário disso, eu quero fazer com que a Endurbe se torne uma empresa muito mais competitiva, para que ela possa ainda ser contratado mais gente. Só na coleta de lixo, para vocês terem uma ideia, estão faltando 29 coletores. São 29 pessoas que estão aí, aguardando para serem contratadas e vão ser. Muito obrigado ao candidato Raul. Candidata Suelen, 30 segundos para a tréplica. O senhor praticamente assumiu que foi um dos responsáveis, então, por distorcer as minhas falas. Eu falava de um público específico e, sim, em fazer o que for melhor para Bauru. Não é só a terceirização. A gente tem que parar de pontuar coisas sem estudar a fundo, ponto a ponto, da real necessidade. O meu compromisso com os funcionários da Endurbe é de trabalharmos com quem nós temos na casa e vamos, sim, melhorar os nossos serviços. Não falei a palavra terceirização. Eu disse que havia, sim, necessidade de estudar a profundo, mas que o meu objetivo enquanto prefeita é aproveitar a Endurbe e jamais tirar o trabalho deles. Tempo esgotado, candidata. Muito obrigado. Vamos seguindo com a segunda parte deste nosso primeiro bloco. Voltando aqui ao nosso sorteio. Candidato Raul, novamente. Agora a candidata Suelen. Voltando os nomes aqui para o nosso primeiro pote. Agora nós teremos, o mediador vai sortear o candidato que fará a pergunta e um tema escolhido pela produção debate, ok? Os temas são educação, saúde mobilidade urbana, trânsito emprego e renda. São os temas escolhidos aqui pela organização do debate que nós vamos sortear a partir de agora. Primeiramente, o candidato que fará a pergunta. Candidato sorteado é o candidato Raul. O tema da pergunta será saúde. Candidato, o senhor tem 30 segundos para a sua pergunta. Como resolver, candidata, as longas filas de espera por internações que provêm principalmente das nossas UPAs na cidade de Bauru? Só um minutinho, vamos zerar o tempo. Candidata Suelen tem 2 minutos para a sua resposta. Se a gente prometer a criação de um novo hospital, de mais
centros de saúde, de mais UPAs, eu vou estar fazendo uma mentira, né? Eu vou estar mentindo para você. A gente vai reorganizar a nossa saúde e nosso sistema como um todo, porque hoje nós temos uma realidade até mesmo de falta de informação na saúde. Nós não sabemos até mesmo por quanto tempo as pessoas esperam numa fila por um exame, elas têm o diagnóstico, não têm o tratamento. Então a gente primeiro resolve com o planejamento. E aqui eu preciso pontuar com você um grande parceiro, que é o meu vice, está aqui comigo, doutor Orlando Costa Dias, gestor hospitalar. Sabemos os grandes desafios financeiros que nós teremos com relação à saúde. E sim, eu acredito que na cobrança efetiva de mais recursos para Bauru, a gente consegue ampliar, mas dentro, não dentro de uma promessa de criar mais um ambulatório de especialidades ou simplesmente de... Primeiro, nós precisamos manter o que nós temos hoje. Com o planejamento, em contato com os nossos médicos, com os nossos profissionais, nós podemos não zerar a fila, não podemos, sem dúvida nenhuma, continuar tendo dificuldades, mas o que a gente precisa trabalhar é no tempo de espera. E nós faremos isso com o planejamento dentro daquilo que nós já temos, da nossa realidade, que sim, é uma realidade complexa, é uma realidade dura, mas que a gente vai tratar com muita transparência, sempre olhando para a população, sempre olhando para você que usufrui do serviço público, que é a quem nós temos que sim brigar e ter mais agilidade e eficiência no nosso sistema de saúde. Muito obrigado à candidata. Vamos gerar o tempo. O candidato Raul, o senhor tem um minuto para a réplica. A importância de ter um candidato a prefeito que tem relações institucionais nos dois níveis de governo é de suma importância na área da saúde, tanto estadual quanto federal, que é o que aconteceu agora durante a eleição dos nossos candidatos a vereadores e também da base de sustentação da nossa candidatura. O Hospital das Clínicas, que está ali para ser inaugurado, ele simplesmente consegue colocar à disposição da população de Bauru e região 190 leitos quase. 21 deles são de UTI. O número de pessoas que necessitam de vagas de UTI, vocês não têm ideia dessa dificuldade. O dinheiro que foi gasto na indenização dos proprietários da floresta urbana seria suficiente para manter esses 21 leitos de UTI funcionando durante os 4 anos do governo. É isso que eu falo. Precisa de um gestor que saiba fazer economia, que não deixe o dinheiro escapar pelos dedos. Aquele ditado, tem gente que não sabe mexer com dinheiro, gente. E aí complica. É igual na sua casa. No meu governo, nós vamos resolver toda essa dificuldade das vagas. Muito obrigado ao candidato. A candidata Suelen tem 30 segundos para a tréplica. Nós vamos aprender você com excelência, você que usufrui dos serviços públicos, você que procura aí um atendimento no posto de saúde, você que espera na fila, que muitas vezes me encontra na rua, reclama e pede socorro. Quando nós tratarmos as pessoas como números e não como gente de verdade, a gente continua fazendo do sistema de saúde algo que pode ser levado à revelia. Nós vamos cobrar sim que as vagas de UTI permaneçam em Bauru. Não porque eu tenho uma boa relação partidária, mas porque Bauru merece ser atendida com excelência. Tempo esgotado. Vamos agora, candidata Suelen é a sorteada e o tema que será discutido neste momento, mobilidade e trânsito. A candidata tem 30 segundos para a sua pergunta. Mobilidade e trânsito. Vamos lá. Candidato, nós precisamos resolver problemas pontuais no trânsito de Bauru e temos uma cidade que vive sempre com mais buracos do que, de fato, asfalto, né? São dois pontos importantes. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho da sua proposta a respeito. Vamos zerar o tempo. O candidato tem 2 minutos para a sua resposta. A mobilidade e trânsito, ela tem que ter 2 viés. Você tem o transporte público, que tem que ter um pouco mais de excelência. Eu acabei de encontrar hoje uma pessoa lá numa TV que eu fui fazer uma entrevista, e ele falou, pelo amor de Deus, doutor, eu fiquei 3 horas para poder pegar um ônibus. Não tinha oferta para ele poder se locomover. Além de você ter que ter um transporte público de excelência, precisa também ter ofertas de mais horários, principalmente nos horários de pico, a ida para o trabalho, a volta do trabalho. Você sabe o que é um trabalhador, principalmente braçal, que tem que levantar muito mais cedo e chega muito mais tarde em casa? Isso dói bastante, gente. Ele poderia, chegando mais cedo em casa, tomar um sorvete com seu filho e ir até a praça. Isso muda a vida das pessoas quando você tem uma oferta dessa para a pessoa. Além disso, você precisa criar
outras soluções, principalmente para quem utiliza o seu próprio veículo. As ligações entre bairros são de suma importância, mas não com obras faraônicas, aquelas obras que podem fazer com que você mude a rotina diária de uma pessoa. Quer ver um exemplo? Na Pousada tem uma creche e as pessoas que estão morando no Vanuir ou mesmo no Jardim Helena têm que dar a volta lá pelo Gasparini para poder chegar até aqui do lado, transpondo o rio. A sociedade fez o quê? Eles mesmos organizaram uma pinguela, uma pontezinha, para poder passar. Mas nos dias de chuva? Nos dias de chuva, a criança tem que ir com dois sapatinhos. Um para pisar no barro, lá lava o pé e põe o outro. Isso muda a vida das pessoas. Uma simples passagem de nível ali para aquele rio mudaria a vida das pessoas. E não podemos esquecer, nós estamos com uma frota de carros hoje de 300 mil veículos na cidade de Bauru. 300 mil veículos, gente. É uma coisa muito grande. É necessário que a Indurbe faça um bom trabalho, principalmente nas vias de trânsito, mantendo as vias em perfeita ordem, porque eu encontrei muitos motoqueiros aí acidentados por causa desses buracos nas vias públicas. Muito obrigado ao candidato Raul. A candidata Suelen tem um minuto para a sua réplica. Primeiro, nós precisamos parar de ouvir quem não usufrui do serviço público e ouvir quem realmente precisa dele. Quando se pensa no horário de ônibus, quando se pensa na melhor linha a fazer, a população sempre fica para depois. Ela sempre é submetida àquilo que tem. No meu governo não vai ser assim. Quando eu falo que eu vou governar com a população, é que eu vou ter tomada de decisões importantes, mas de acordo com a necessidade de cada um. Então, o nosso transporte público, por exemplo, vai passar sim por uma revisão, porque eu quero que quem usufrui do serviço público, você que fica ali na Rodrigues Alves esperando o seu ônibus, ou você que trabalha até às 10 horas da noite e não consegue um transporte, ou você que mora no Manchester e que não consegue, tem que andar a pé, e muito porque a infraestrutura é péssima, em péssimas condições, há anos o bairro vive nessa situação. É esse tipo de situação que nós não, que eu não quero mais. E é por isso que eu estou à disposição, porque eu acredito que dá para fazer muito melhor do que hoje nós vivenciamos em Bauru. Então o transporte vai passar por reorganização, sem dúvida. Muito obrigado. Candidato Raul, tréplica de 30 segundos. Uma outra coisa muito importante no transporte público. Com o passe integração, principalmente ao longo de toda a Rodrigues Alves, onde a maior parte dos ônibus converge ali, você poderia fazer esse passe integração com um único cartão, podendo fazer toda essa atividade em várias horas, podendo utilizar o cartão. Não precisaríamos ter um terminal, basta utilizar ali aquele grande corredor que é a Rodrigues Alves. Isso muda a vida das pessoas e faz com que você entre no ônibus, desça do outro, pegue outro, principalmente nos trajetos para as UPAs e no comércio local. Muito obrigado ao candidato Raul. Só lembrando, neste bloco aqui, nesta segunda parte, são quatro temas discutidos, duas perguntas para cada candidato, e a gente repete a ordem do sorteio. Então, nós começamos agora com o candidato Raul fazendo a pergunta, e o tema será emprego e renda. O senhor tem 30 segundos para a sua pergunta. Candidato, eu gostaria de saber qual é a sua política pública para a geração de empregos, tanto para os jovens, quanto também para as mulheres e aquelas pessoas que acabaram perdendo o emprego durante a pandemia e que passaram os seus 50 anos de idade. Muito obrigado ao candidato Raul. Vamos à resposta agora. A candidata Suelen tem 2 minutos. Quando a gente fala de geração de emprego, a gente fala sempre com muita tristeza em Bauru, porque tem sido uma das grandes reclamações, de modo geral, de todo mundo. Uma cidade que vem perdendo empresas e uma cidade em que se tem poucas oportunidades. E eu falo de oportunidades para os jovens, falo para as mulheres, falo para os idosos. A gente está falando como um todo. O que a gente vai fazer é, sim, desburocratizar, mexer em leis que continuam, deixando o município bem atrás de São José do Rio Preto, de Ribeirão Preto, por exemplo, de cidades que são sempre comparadas com cidades que têm crescimento e emprego. E a gente sempre fica na área das más notícias quando se fala de geração de empregos. Nós vamos fortalecer, sim, o trabalho dos jovens. Existem muitas parcerias com universidades, com qualificação, mas para isso ele precisa ter onde fazer isso. Então nós vamos trazer novas empresas para Bauru, abrindo a cidade para outras oportunidades. Eu já estou aqui realmente para abrir a chave das portas dessa cidade, para mostrar que vale a pena investir, sim, em Bauru. Não dá para esperar a empresa nos procurar, nós temos que ir até as empresas para mostrar que sim, que vale a pena investir em Bauru. Nós temos um grande desafio econômico para frente, mas muita gente com vontade de trabalhar e de transformar, gerar emprego.
fortalecendo sim os nossos empresários locais, abrindo diálogo com os nossos empresários, será extremamente importante. Aí nós teremos com mais empresas, mais vagas e mais oportunidade. Com diversos segmentos a gente consegue atender o jovem, atender sim o idoso e gerar emprego para a cidade de modo geral. Há uma carência muito grande e por muito tempo Bauru fica sempre em segundo plano. No meu governo isso não vai acontecer. Bauru será uma cidade em que as empresas vão nos procurar para investir. Muito bem, obrigado à candidata. O candidato Raul tem um minuto para a sua réplica. As empresas não procuram ninguém para investir. Você tem que ter uma cidade pujante para ter interesse financeiro e econômico na cidade. Senão, ninguém vai ter interesse na cidade de Bauru. Ela tem que saber que tem espaço, ela tem que saber que se ele precisar de mão de obra feminina, vai ter creche para as crianças. Tem que ter indicadores técnicos para a cidade para poder você atrair empresas, para que os empresários queiram fazer negócio. Mas o mais importante, nós temos uma gama muito grande de jovens e nós podemos criar sim as incubadoras. As incubadoras de startups, por exemplo, os nossos jovens poderem desenvolver as suas atividades e criar produtos novos. Incubadoras de empresas que vão poder servir para aquela pessoa que está sonhando em ter o seu próprio negócio. Você vai ter um espaço para criar, começar o seu negócio sem pagar aluguel, energia elétrica, ainda receber toda a atenção do município para que esse negócio dê certo. E para as grandes empresas que queiram fazer novos investimentos, o município vai dar incentivos fiscais em relação ao ICMS novo gerado por ela. Dessa forma, ela vai investir mais na cidade e as que vierem também vão poder fazê-lo. Muito bem, vamos à tréplica para a candidata, 30 segundos. Bauru precisa sim de investimentos e precisa estar preparada para esses investimentos. Hoje nós temos uma cidade que peca na infraestrutura, então quando alguém vem nos visitar, muitas vezes nem encontra quem procurar, né? Onde eu vou instalar a minha empresa? Quais os benefícios que eu terei, já que é uma via de mão dupla? O que eu estou dizendo a você é que nós vamos abrir a nossa cidade. Nós vamos fazer com que Bauru, sim, seja atraída por outras empresas, porque nós teremos uma cidade preparada em infraestrutura, teremos uma cidade com estação de tratamento concluída. Tempo esgotado. Candidata, muito obrigado. Vamos aqui agora à última sequência de perguntas desse bloco. Agora é a candidata Suelen, que fará sua pergunta. Tem o tempo de 30 segundos. E o tema é educação. Então a senhora tem 30 segundos para a pergunta. Candidato, vamos falar sobre um assunto do momento com relação à educação, que é a retomada das aulas. Qual será o seu posicionamento? Já falamos bastante sobre isso, mas é importante nós reforçarmos. Zerando o tempo, candidato Raul tem 2 minutos para a sua resposta. As nossas crianças precisam retornar às aulas, é um pedido dos pais, é um pedido dos professores, é um pedido dos empresários do ramo. Eles precisam se programar, gente. Eles precisam se programar para que os professores não percam seus empregos no ano que vem. Existe uma coisa chamada matrícula, e matrícula se faz com programação. Então, os empresários podem estar tranquilos, principalmente da rede particular, das escolas que estão já preparadas para o retorno às aulas. Já fiz reuniões com eles, já me comunicaram como isso pode ser feito, e você pode ter certeza que isso vai ser um exemplo, que nós vamos seguir todos os alunos com a segurança necessária e sabendo que eles vão estar seguros, no ponto de vista de saúde, registrando totalmente aqueles casos que podem estar ou não estar com suspeita de algum tipo de patologia. Em relação às escolas do município, é necessário ouvir os professores, é necessário visitar cada escola e ver o que precisa para que sejam retomadas as aulas. Aquelas professoras ou mesmo funcionários que estiverem no grupo de risco, permaneçam afastados. Aqueles que não, nós vamos fazer a mesma coisa que está sendo feita com as escolas particulares, para que todos possam ter segurança. Nós vamos unir o serviço social, nós vamos unir a saúde e vamos unir a educação para que os alunos, principalmente os alunos mais da periferia, que estão em condições de mais vulnerabilidade, possam voltar às aulas, mas voltarem com segurança. Aí você tem que unir o serviço social, você tem que unir também a saúde, porque não é a mesma realidade das escolas particulares. E é dessa forma, com segurança, com responsabilidade, nós vamos retomar essa linha da economia na cidade de Bauru. Isso vai ser feito já a partir do próximo ano. Esse ano não tem mais como realizar essa manobra, mas para o ano que vem vocês podem ter certeza que as altas aulas vão acontecer. Muito obrigado ao candidato Raul. Zerando o tempo, a candidata Suelen tem 1 minuto para a sua réplica.
A educação, nós sabemos, é a base, e sim, é esse grande desafio que nós teremos pela frente da retomada das aulas, com responsabilidade, com transparência. Já se sabe que as nossas escolas mal estavam preparadas para as aulas comuns. Nós temos um déficit de estudantes e temos o desafio de colocar todo mundo na sala de aula de volta. E nós vamos retomar as aulas, vamos preparar as nossas escolas, ouvir os nossos profissionais da educação e também os pais, que hoje enfrentam dois grandes problemas, não só a ausência das aulas, mas a questão psicológica das crianças. E as escolas privadas estão prontas, estão preparadas e terão nosso apoio para o retorno das aulas. Até porque hoje nós vemos uma outra realidade, as pessoas estão na rua e, por que não, a educação, que é uma prioridade. Teremos carinho com a nossa educação. Muito obrigado, candidata. Vamos gerando tempo. O candidato Raul tem 30 segundos para a sua tréplica. Uma coisa muito importante. Muitas mães estão em situação difícil, principalmente porque elas têm que usar parte dos seus salários para pagar alguém para ficar com seus filhos. Essa realidade é dura. Às vezes já ganha pouco, e desse pouco você ainda tem que tirar às vezes metade disso para pagar uma outra pessoa para ficar com o filho. Então vocês podem ter certeza que nós estamos sensíveis à sua dor, ao seu problema no dia a dia, e as voltas às aulas vão acontecer também. Muito obrigado aos candidatos. Assim nós concluímos o primeiro bloco do nosso debate aos candidatos à Prefeitura da cidade de Bauru, registrando e agradecendo a grande audiência só pelas nossas redes sociais, pelo nosso canal do YouTube, são mais de 2.500 pessoas assistindo simultaneamente, fora também pela transmissão da 96.9, pelo dial da 96 FM. Rápido intervalo, 2 minutinhos, a gente volta, eleições 2020, o voto é seu, a informação é nossa. Esta é a ZYD 908, 96 FM Bauru, São Paulo. 96 FM é muito mais rádio. Jornal da Cidade, mais de meio século levando informação de credibilidade aos seus leitores e internautas. Mais do que um veículo impresso, um meio de comunicação multimídia. Com grande audiência nas plataformas digitais, no JCNet e nas redes sociais, resultado da seriedade e equilíbrio de seu jornalismo, conquistado dia após dia, com respeito e profissionalismo. Em sua trajetória, o Jornal da Cidade tem se pautado pela correta apuração, análise, prestação de serviço e interação de qualidade com seus leitores. Jornal da Cidade. Credibilidade conquistada em 53 anos de muito trabalho. 96. OAB sempre foi um marco da cidade, sempre um marco cultural. De fato, a OAB ela tem um papel muito importante com a sociedade. Nós temos a criação aqui de 62 comissões. Comissões essas que têm enfoques para a advocacia, mas que também têm um enfoque social. Então, a OAB ela tem uma interlocução constante com a comunidade local. A OAB foi sempre presente, sempre aberta para a sociedade, de forma que é um centro de referência para a sociedade bauruense. 96 é muito mais rádio. Há mais de 30 anos fazendo parte da sua vida, do seu dia a dia. Aqui tem diversão, informação, entretenimento e muita música. As maiores e melhores empresas estão aqui. Em casa, no carro, no computador ou no celular. Em qualquer lugar estamos com você, acompanhando o seu ritmo, participando de todos os momentos da sua vida. 96 FM, muito mais rádio na sua vida. Já estamos de volta aqui no debate entre os candidatos a segundo turno da Prefeitura de Bauru. Agradecemos a sua audiência e pedimos para que compartilhe essas lives, para que mais pessoas tenham acesso às informações de cada candidato. Aqui ao meu lado, a vice-liderança junto aos candidatos. Ao meu lado, o vice-prefeito da vereadora Suelen. Boa noite, doutor Orlando Costa Dias. Suas impressões deste debate e o que o senhor espera para o domingo? Eu estou gostando do debate, está havendo uma certa tranquilidade entre os dois candidatos a prefeito, isso é muito bom,
uma coisa assim, educada, de respeito, e é importante que as pessoas fiquem sabendo o que os candidatos estão apresentando, o que eles esperam para a nossa cidade. Expectativa para domingo? Domingo, nós tivemos uma ótima votação no primeiro turno, nós queremos ter uma ótima votação também no segundo turno, e contamos com os eleitores que votaram nos outros candidatos que votem no 51. Muito obrigado, doutor Orlando Costa Dias. Ao meu lado também o vice-prefeito Fábio Manfrinato, representando aqui doutor Raul. Fábio, suas impressões do debate até agora e a expectativa para domingo. Boa noite a todos. A impressão neste momento são ideias sendo demonstradas com responsabilidade e ações tangíveis que estão sendo demonstradas aí a toda a população para que tenham o poder aí de decisão para o próximo domingo. E nesse próximo domingo, a expectativa é que possamos ir com consciência para as urnas, votar 25, porque Bauru merece. Muito obrigado ao candidato, e você continue conosco. Compartilhe essa live, nós estamos ao vivo no Facebook e YouTube da 96FM, Jornal da Cidade e OAB Bauru. Anderson França, é com você. Muito obrigado, Ricardo Pizarra. Nosso muito obrigado também. Lembrando que pelos 96.9 da Rádio 96FM você acompanha também a transmissão deste debate. De um lado, Raul Gonçalves Paula, de outro, Sueli Rosim, eles que querem comandar Bauru pelos próximos 4 anos. Vamos então ao segundo bloco do nosso debate. Lembrando que nesse bloco nós teremos, na primeira parte, a pergunta da OAB para os candidatos, diferente da forma que foi feita pelo Jornal da Cidade e também pela 96FM, não terá o sorteio, sim a pergunta direcionada aos candidatos. E na segunda parte, aí sim com temas livres para os candidatos perguntarem. Vamos então ao sorteio, o mediador vai sortear agora o candidato que responderá primeiro e consequentemente o segundo a perguntas da OAB. O primeiro a responder é o candidato Raul. O senhor tem 2 minutos para a resposta e a pergunta é a seguinte, candidato. Atuação proba e pautada na estrita legalidade, zelo permanente com os recursos públicos, combate ao nepotismo e respeito às prerrogativas da advocacia são alguns dos principais preceitos legais de observância obrigatória pelo prefeito municipal e que constam da carta de compromissos que a OAB Bauru propôs firmar com todos os candidatos a prefeito nesta eleição. Esclareça, candidato, as razões pelas quais decidiu por firmar ou não essa carta de compromissos com a OAB Bauru e a comunidade bauruense. O senhor tem 2 minutos para a sua resposta. Eu estive aqui na OAB, eu fui convidado a ver o inteiro teor da carta, me foi explicado todos os itens, tirei todas as minhas dúvidas e consta lá a minha assinatura aqui, presente aqui na OAB. Também eu queria dizer que a prefeitura, ela possui no seu corpo de funcionários públicos municipais, de servidores municipais, possui um corpo jurídico da mais alta qualidade. E é esse corpo jurídico que faz com que haja transparência, que haja segurança jurídica, tanto para os munícipes, quanto para as empresas investirem aqui, quanto para o prefeito agir. Então eu vejo com muita tranquilidade o respeito às prerrogativas dos advogados que estão lá trabalhando junto à Prefeitura de Bauru. É através do direito, é através do bom senso, através dos aspectos legais que você consegue dirimir as dúvidas e colocar respeito e tranquilidade na governabilidade de uma cidade. Então eu fico muito contente que a gente possa ter uma instituição como a OAB parceira do município. E pode ter certeza que eu quero fazer com que o corpo de advogados da Prefeitura de Bauru, que nós denominamos de procuradores, eles possam estar cada vez mais capacitados, cada vez mais com independência jurídica para agir e para me mostrar o melhor caminho para seguir a lei. Até porque eu não tirei R$1 do meu imposto de renda. O meu imposto de renda está lá todos os meus bens. E eu não quero correr nenhum risco administrando a cidade de Bauru. Eu quero ter a segurança jurídica com os advogados que vão estar presentes comigo lado a lado para que eu possa governar essa cidade com tranquilidade, com eficiência e com bom senso. Então eu agradeço muito
o que a OAB já me proporcionou, e eu tenho certeza que seremos grandes parceiros. Muito obrigado ao candidato Raul. Candidato Suelen tem um minuto para o seu comentário. É importante sempre ressaltar quando eu proponho um governo participativo, porque eu acredito que a participação, inclusive, da OAB é sempre muito importante. Nós temos advogados extremamente competentes. No meu governo não vai ter, nós não teremos dificuldade com transparência, porque essa tem sido a minha proposta desde o dia em que eu assumi esse compromisso aqui. Compromisso de ter palavra, de ser transparente, de ouvi-los sim, porque eu acredito que todos eles têm muito a agregar. Então seremos parceiros quando se fala de democracia. Muito bem, zerando o tempo, o candidato Raul tem um minuto para sua réplica. Candidato, assinou o documento? O senhor abre mão do restante do tempo, candidato? Só queria saber. Ok, podemos zerar. E a candidata Suelen tem 30 segundos para a sua réplica. Normalmente é preciso assinar documentos porque os políticos de carreira tendem a não ter palavra. Vocês não precisam dos meus documentos para terem acesso a qualquer coisa que for da prefeitura. Contato no meu gabinete, presença sempre real. Meu compromisso vai ser sempre com a democracia e sempre com vocês. Então eu encaminhei, sentiremos alguns pontos e eu acho que esse compromisso nada melhor do que eu estou aqui olhando para você e dizendo que nós teremos um compromisso sempre com a democracia e com a verdade. Muito obrigado. Vamos agora ao segundo sorteio, né? Candidata Suelen agora. E a pergunta da OAB é a seguinte para a candidata. Quais medidas concretas que a candidata adotará para reforçar as políticas públicas de defesa da mulher vítima de violência doméstica? E se apoia iniciativas de parceria com as instituições de nossa cidade, como o programa OAB por Elas? Candidata, a senhora tem 2 minutos para a sua resposta. Eu me sinto extremamente parte dessa representatividade feminina. Porque encarar o que eu estou encarando nos últimos dias, o tamanho de desrespeito por ser uma mulher na política, tem sido bastante complicado. A gente tem que provar, inclusive, 2 vezes que sabe administrar. Nunca se pergunta para um homem se você sabe administrar, não. Para uma mulher, essa pergunta é sempre primordial. Nós vamos valorizar as ações junto à OAB. Nós vamos valorizar as entidades que defendem a mulher. Eu sou a favor, por exemplo, de integrarmos a nossa Delegacia da Mulher, oferecermos outros serviços nela, como existem em outras cidades, como Barueri já é assim. Vocês podem contar que essa mulher não só vai representá-las com excelência, mas nós vamos trabalhar em parceria e em conjunto com essas entidades que eu, inclusive, já tive contato, já tive acesso e acho imprescindível. O nosso diálogo será sempre presente e eu vou defender as causas femininas, combater a violência como eu já tenho combatido durante essa campanha eleitoral. Não tem sido fácil, mas nós vamos fazer isso com muita excelência, vocês podem ter certeza. Serão minhas parceiras. Qualquer entidade que defesa da mulher terá o meu gabinete aberto, porque juntos nós vamos combater, sim, a violência, a agressão verbal e o quanto muitas vezes a gente acaba sendo diminuída, não só a violência física, como a violência verbal. E uma das ações é, sim, nós encontrarmos parceria junto com a Polícia Civil para a implantação de uma área para que as mulheres sejam atendidas e respaldadas. Muito obrigado à candidata. Vamos gerando o tempo. Candidato Raul, o senhor tem 1 minuto para o comentário. Eu queria parabenizar a OAB por já tomar essas iniciativas. Existe um local onde é feito esse tipo de atendimento, que é a Casa da Mulher e também, muitas vezes, na própria Delegacia da Mulher. Essa parceria já existe. É muito importante que também seja aconselhável as políticas de aconselhamento, também para o homem que muitas vezes bebe, muitas vezes está usando droga e ele necessita de tratamento. Precisa existir um pouco mais de políticas públicas para envolver a todos que estão nesse nicho. Normalmente nós temos aí os negros, as mulheres e a sociedade diversa estão sempre relegadas a um segundo plano. Atualmente, nós somos humanamente semelhantes, mas socialmente nós somos diferentes. E é muito importante que tenhamos um olhar voltado para essas diferenças. E através do regime democrático, podemos fazer a diminuição entre essas diferenças, para que todos podemos conviver em união.
Candidata Suelen, um minuto para a sua réplica. Diferenças que nós vamos combater, estamos combatendo na política, vamos combater onde nós desejarmos. Então, eu acredito muito no nosso potencial, eu quero que as mulheres estejam próximas, nós vamos unir a força do homem com a força da mulher, combater com verdade, com clareza nas nossas ações, preservar espaços da mulher em Bauru, que tem um completo atendimento, atendimento psicológico, o amparo, ampliar a nossa rede de mulheres em Bauru e dar apoio às nossas instituições, que fazem muito por aquelas que muitas vezes são desacreditadas e violentadas. Com certeza, uma prefeita mulher vai representar muito bem as mulheres e fazer as defesas necessárias para que nós ocupemos o nosso espaço com mais respeito. Zerando o tempo, réplica de 30 segundos para o candidato Raul. Eu fiquei bastante incomodado hoje quando eu vi no seu programa uma fala de uma munícipe dizendo que temos que acabar com essa coisa dos homens ficar batendo nas mulheres, de uma forma muito genérica, muito genérica. Deu a impressão que todos os homens fazem isso. Eu queria dizer aqui, nesses poucos segundos, eu não faço, meus filhos não fazem, meu pai nunca fez, eu tenho certeza que a maior parte dos homens nunca fizeram isso. Não vamos generalizar. Muito obrigado aos candidatos. Dando sequência à segunda parte do nosso bloco, agora vamos sortear qual candidato responderá por primeiro e, consequentemente, por segundo. E, a partir de agora, o tema é livre. Serão duas rodadas de perguntas para cada candidato. Ao todo, serão quatro perguntas. Vamos ao sorteio. Primeiro candidato, primeira candidata a perguntar é a candidata Suelen. Candidata, o tema é livre e a senhora tem 30 segundos para a sua pergunta. Candidato, eu queria tocar um assunto sobre a Coab, porque eu acho que o senhor sempre fez parte do núcleo político em Bauru, foi vereador, e não dá para separar a administração com política, como o senhor bem diz. Essas duas coisas conversam, eu diria mais. A política é que trava uma administração, não a má administração de recursos, mas a política mal feita acaba travando o município. O que o senhor vai fazer com a Coab? Como que o senhor vai fazer diferente do que não fez enquanto vereador, por exemplo? Zerando o tempo, o candidato Raul, o senhor tem 2 minutos para a sua resposta. Essa é a minha diferença da senhora. Se a senhora tivesse história na cidade de Bauru, aqui dentro nós temos outros candidatos a vereadores que participaram intensamente comigo nessa discussão da Coab. Se a senhora tivesse história em Bauru, se a senhora tivesse o bom senso de procurar as minhas ações em relação à Coab, a senhora ia ver que a senhora está fazendo uma fake news. Eu não sou político de carreira. Eu sou médico aqui na cidade de Bauru. A senhora sabe disso. Então, quando a senhora fala desse jeito, é uma coisa muito feia, né? Porque não é a realidade. Procura lá nas minhas falas, procura nas minhas ações, que a senhora vai ver o que aconteceu. A Coab, há muito tempo, deixou de construir moradias na cidade de Bauru. Nós temos mais de 30 mil pessoas necessitando de uma casa. Eu já dei a solução disso há 4 anos atrás. Não construíram nem 500. No meu governo, você pode ter certeza que nós vamos transformar Bauru num canteiro de obras em relação a isso. Porque nós temos contato com o governo do estado, nós temos condição de trazer os incentivos fiscais para você, que está precisando da sua casa, não precisar dar entrada na sua casa. Dessa forma, aqueles 7 a 11 mil reais da entrada, quem vai bancar vai ser o estado. E você vai apenas pagar, quando você entrar na sua moradia, 400 reais por mês. Você vai poder ter a sua casa, o seu sonho vai poder se tornar uma realidade. Em relação aos escândalos que a Coab passou recentemente, isso foi feito por uma pessoa que está assumindo toda a sua culpa e tem que pagar por isso. Nós temos órgãos competentes fazendo a investigação. Você tem a GAECO, você tem o Ministério Público e você tem todos os órgãos que vão chegar à conclusão necessária para se tomar as devidas ações. Eu não sou Deus, eu também não sou juiz, mas eu sou uma pessoa transparente e eu ajo com a verdade. As pessoas que estiverem envolvidas em todo aquele escândalo lá deverão ser punidas de forma exemplar. Eu tenho certeza que quem tem que fazer isso são duas pessoas: a justiça dos homens e a justiça de Deus. Obrigado ao candidato. Zerando o tempo, a candidata tem 1 minuto para a sua réplica. O senhor tem sido transparente no assunto Coab a partir de agora, quando lhe é cobrado muitas vezes, porque até então, quando se cita Coab,
O senhor sempre dá um jeito de falar de justiça, de transparência. Agora, lógico que é importante ressaltar, e eu com todo respeito faço isso, com todo respeito ao seu vice que está aqui, o senhor comentou que, inclusive, tê-lo na sua campanha é orgulho, mas o senhor retirou ele da sua propaganda eleitoral. Justiça, inclusive, comprovou isso. Então, essa transparência que eu acho importante, se a gente está falando da política, do que movimenta a cidade, a gente precisa ser muito claro nas nossas ações e não ter vergonha de reconhecer. Pelo contrário, colocar do lado e sim, a justiça faz a parte dele, eu acredito na justiça e não estou fazendo pré-julgamento. Mas é o que a população pergunta nas ruas, é o que a população quer saber e eu estou aqui para representá-los também. Em cada debate a gente vai precisar sim tocar nesse assunto que está nos bares, nos restaurantes, nos quatro cantos da cidade de Bauru. Obrigado, candidata. Candidato Raul, o senhor tem 30 segundos para a sua tréplica. Então, quando as pessoas têm transparência, não quer cometer justiça pelas próprias mãos, não fica falando bobagem como ela está falando agora. Eu tive acesso a todas as 7.600 páginas para tomar as decisões de mantê-lo como vice na minha chapa. E lá não tem uma linha sequer, ele não está sendo indiciado em nada. Então a senhora está fazendo justiça com as próprias mãos, isso não se faz. Agora a senhora devia aqui é dizer por que a senhora não colocou no seu imposto de renda, na declaração, três empresas que estão no seu nome e não constam lá. Por quê? Obrigado aos candidatos. Vamos aqui ao segundo sorteio. Agora é o candidato Raul que fará a sua pergunta. O senhor tem 30 segundos e o tema é livre. Como atrair novas empresas na cidade de Bauru, como a senhora mesmo falou, que vai conseguir atrair novas empresas, diante de uma lei do Cerrado que tem dificultado bastante aqui as nossas ações. Eu queria saber qual é a sua opinião em relação a isso. Zerando o tempo, candidata Suelen tem 2 minutos para a sua resposta. Justamente porque eu sempre digo que revogar leis que não encontrem o equilíbrio no município. A gente precisa olhar para o meio ambiente, mas a gente também precisa pensar no crescimento e no desenvolvimento de Bauru. Então, quando eu falo de mexer no nosso sistema como um todo para que a gente consiga gerar mais empresas, é porque eu sei que isso é absolutamente possível fazer com que a cidade, sim, aproveite os seus espaços, como, por exemplo, terminar uma estação de tratamento de esgoto. Nós sofremos com uma notícia com relação à estação de tratamento de esgoto. Empresas que queiram vir para Bauru encontram essa dificuldade. Então, o meu papel, quando eu digo de abrir a cidade, de revogar, sim, algumas leis, não farei isso sozinha, farei isso com empresários que sabem quais são as carências. Nós precisamos encontrar o equilíbrio nas nossas ações em Bauru e não ter medo de reconhecer isso. Então, nós faremos o que te for possível, o que estiver ao alcance, mas para deixar claro, Bauru vai viver um tempo de emprego, de renda, e a gente faz isso encontrando o equilíbrio entre o meio ambiente e encontrando o equilíbrio entre os espaços necessários em Bauru. Obrigado, candidata. Vamos zerar o tempo. Candidato Raul, você tem 1 minuto para a sua réplica. Eu realmente não tenho um sorriso bonito, não tenho uma oratória desse tipo. Mas eu não fico enrolando para fazer a resposta para as perguntas que eu sou questionado. Né? Eu fico muito triste quando estou num debate, eu faço uma pergunta direta dessa, que tem uma importância fundamental para a cidade de Bauru, e eu recebo uma resposta dessa que mostra total despreparo da candidata em relação à Lei do Cerrado. A Lei do Cerrado não é municipal, minha senhora, a senhora não vai conseguir revogar isso. É uma lei estadual. É do Estado a lei. Nós temos sim que ter condições de chegar nos governos, nos deputados estaduais e fazer com que isso se torne uma outra realidade. Nós temos que flexibilizá-la, principalmente nas zonas de livre comércio, que pode ser feita às margens das nossas rodovias. Nós temos 73% do Cerrado já embutido na floresta da Unesp e também no Jardim Botânico. Bauru ele é e vai ser sempre a maior reserva de Cerrado do Estado. Tanto é que já está tramitando no Estado uma flexibilização. Tempo esgotado, tréplica de 30 segundos para a candidata Sueli. Mas é justamente o que eu também vou propor, candidato. Eu percebo que muitas vezes o senhor comenta inúmeras vezes que só o senhor tem acesso a deputados, que só o senhor tem acesso a isso ou acesso àquilo. Eu lamento, mas
O mundo não gira em torno somente da sua proposta. Não é despreparo, até porque as pessoas vão votar além desse debate. As pessoas vão votar além das propostas estabelecidas aqui. O senhor pode ficar tranquilo que, e por muitas vezes o senhor quer sempre colocar em descrédito, sempre quer diminuir a proposta do fazer o que a gente tem funcionar. O senhor tem criado expectativas ruins a respeito disso. Tempo esgotado, candidata. Nós encerramos aqui. Vamos para a terceira rodada de perguntas, tema livre. Agora é a candidata Suelen, né, pela, mantendo a mesma ordem do sorteio do início desse bloco. Candidata Suelen, 30 segundos para a sua pergunta. Candidato, eu volto a falar sobre essa questão de experiência, de dados, de esmiuçar coisas que o senhor vem falando, vem propondo e diz que vai governar Bauru com parcerias, com apoio com governos, com todos os vereadores. Inclusive, o senhor coloca muito isso muito bem sempre. Essa administração, como vai ser de fato? Quem está por trás do senhor de verdade nessa campanha? Vamos gerando o tempo. Candidato Raul, 2 minutos para a sua resposta. Candidata, diferente da senhora, não tem ninguém por trás de mim. A senhora tem, eu não. As pessoas que estão comigo estão ao meu lado. É bem diferente quando tem alguém por trás. Estar do lado significa você governar junto, junto com a sociedade que se uniu num projeto para Bauru progredir. Um projeto que visa geração de emprego, geração de renda, uma melhor política na área da saúde, uma política social para poder ajudar as mais de 80 mil pessoas que estão na zona de vulnerabilidade. E um número que me assustou muito, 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 talvez a população que esteja me ouvindo não saiba. 17 mil crianças estão entre essas 80 mil. 17 mil crianças, vocês sabem o que é isso? Dessas 17 mil, 2 mil estão vivendo com menos de R$ 89,00. São dados do próprio IBGE, são dados da própria Secretaria de Bem-Estar Social. Então você pode ter certeza que não tem ninguém por trás de mim. A única coisa que está por trás de mim, que está me empurrando para ser candidato a prefeito, está fazendo com que eu me mantenha forte e fiel nessa missão, é Deus. Deus está por trás de mim. Eu tenho certeza que nesses momentos ele está inclusive me carregando. Pode ter certeza disso. Aqui não tem político de carreira. Eu tenho profissão e se eu não for vencedor no domingo, eu volto a ser médico da mesma forma como eu sou hoje. Eu posso voltar a qualquer momento, eu tenho meus filhos trabalhando comigo. Então ter profissão tem essa diferença. E pode ter certeza que Bauru vai ganhar muito com o grupo que está associado com a gente. E é bem transparente, porque você conhece todas as siglas partidárias e as pessoas que estão convivendo. Mas não atrás. Eles estão comigo, ao meu lado, e vão fazer um governo para que essa cidade se orgulhe da decisão que ela vai tomar no próximo domingo. Muito obrigado ao candidato. Candidata Suelen tem 1 minuto para a sua réplica. Deus está acima de mim e não existe ninguém dominando essa campanha, a não ser ele. Eu estou aqui por uma missão e não pela profissão. E eu acho impressionante como o senhor gosta de desmerecer a minha profissão. Se fosse em termos de administração, vamos abrir currículo para economista e administrador de empresas para a Prefeitura de Bauru e não médico. Eu sou jornalista, tenho orgulho da minha profissão e a minha vivência nas ruas, candidato, vai me fazer olhar naquela mesa lá no gabinete e falar, eu vou fazer porque eu sei quem está precisando. Eu vou fazer não porque eu vou beneficiar meia dúzia. Eu vou fazer porque tem uma população inteira precisando de um olhar atento. Ah, se fosse somente dinheiro, o grande problema de Bauru. Você que está me acompanhando, você que é sensato, que usufrui do serviço público, sabe do que eu estou falando. O que trava a cidade são os conchavos políticos. E o que vocês não admitem é que eu cheguei até aqui sem conchavo. Pode ficar tranquilo que administrar eu vou saber com excelência. Pode ficar tranquilo que a população vai ter o serviço que merece. Agora, não desmereça a minha pessoa. Tempo esgotado. Tréplica de 30 segundos para o candidato Raul. Não se vitimize, candidato. Eu não tô... As pessoas que estão em casa estão percebendo. Eu não falei absolutamente nada. Não falei da sua profissão, não falei da sua pessoa. Eu só estou dizendo que a senhora falou que tinha alguém por trás de mim. Eu disse que não tem ninguém por trás de mim. Tem sim ao meu lado. Nós estamos aqui para governar a cidade de Bauru. Então essa coisa de se fazer de vítima, eu acho uma coisa feia. Entendeu? Quando a senhora não tem resposta, a senhora sai pela tangente. Vamos encarar o debate de frente. Obrigado aos candidatos. Agora, na ordem do sorteio, o candidato é o Raul, que fará a pergunta. O senhor tem 30 segundos. Valendo. Eu gostaria de saber da senhora
como a senhora fará para atrair grandes empresas, como a senhora acabou de dizer? Zerando o tempo, candidata Suelen, 2 minutos para a resposta. Repetindo, candidato, desburocratizando o nosso município, propondo a revogação de leis que hoje impedem que a cidade, que as empresas tenham flexibilidade para se instalar em Bauru. Vamos dar infraestrutura aos nossos distritos, porque muitos deles estão às traças, literalmente. Quem trabalha no distrito industrial hoje reclama de coisas básicas. E eu vou sim buscar empresas, fazer com que Bauru seja muito mais atrativa. Estamos no melhor lugar que nós estamos no centro do estado de São Paulo e faremos isso sim, buscando as empresas, mostrando que Bauru vale a pena investir, sem pedir licença para ninguém. Eu acho que isso é muito importante. Uma prefeita sem amarras tem total condições de batalhar pelo crescimento da cidade, de propor sim soluções, mas mais do que falar, nós precisamos fazer. Mais do que falar, nós temos que executar. E eu não estou me vitimizando, não. Eu estou sendo realista com o senhor, diante de tudo que eu tenho vivido nos últimos dias. Eu poderia me vitimizar, porque tem cada coisa sendo inventada de mim que vocês não têm a mínima noção. Mas não é vítima, não. Eu estou falando a verdade. Verdade transparece. Quem olha em mim percebe que eu estou falando a verdade sem amarras. As pessoas sabem da verdade. Obrigado, candidata. Zerando o tempo, o candidato Raul tem 1 minuto para a sua réplica. Bom, vocês estão observando. Eu estou aqui para defender ideias, para defender propostas para a cidade de Bauru, que eu estou pensando na cidade. Né? E a conversa, quando não sabe responder, eu pergunto como. Como que vai fazer? Não tem resposta, gente. Não tem resposta. É impossível esse tipo de situação. Então eu vou dizer para a senhora como que a senhora pode fazer. Se tiver uma empresa que possa vir para a cidade de Bauru, na próxima, como a senhora vai falar, vamos amanhã. Acabou de conseguir um contato. A senhora não tem local para colocar essa empresa. Porque os 4 distritos que estão aí, que representam apenas 2 alqueires, não tem terrenos, não tem área suficiente para colocar essas empresas. Por isso que eu defendo o 5º distrito e a senhora é contra. Porque lá sim, nós teremos uma fazenda de 90 alqueires que pode ser disponibilizada para atrair essas grandes empresas. Isso pode ser feito para ontem. O governo do estado está ali à disposição de ceder isso para o município. O município não pode perder essa chance de poder ter áreas para atrair grandes empresas para a cidade de Bauru. Obrigado ao candidato. Candidata Suelen, 30 segundos para a sua tréplica. Não tem milagre. Eu não sou contra o 5º distrito. Eu sou contra prioridades invertidas. Se a prioridade é nós fazermos a manutenção dos nossos distritos, sim, como que eu vou revogar leis ou mexer em situações em Bauru de forma imediata? A gente precisa parar de mentir para a população de coisas imediatistas. Nós temos um grande desafio pela frente, talvez essa tenha sido a grande dificuldade de entender que eu venho com a proposta de fazer o que a gente tem funcionar, porque é o que vai dar para ser feito mesmo. Então, as empresas terão uma oportunidade, terão espaço, sim. Tempo esgotado, candidata. Muito obrigado aos candidatos. Encerramos assim o 2º bloco do nosso debate. Daqui a pouco a gente volta em 2 minutos... para as considerações finais dos candidatos. Eleições 2020, o voto é seu, a informação é nossa. Esta é a ZYD 908, 96 FM Bauru, São Paulo. 96 FM é muito mais rádio. Jornal da Cidade. Mais de 50 anos levando informação de credibilidade aos seus leitores e internautas. Mais do que um veículo impresso, um meio de comunicação multimídia. Com grande audiência nas plataformas digitais, no JCNet e nas redes sociais. Resultado da seriedade e equilíbrio de seu jornalismo, conquistado dia após dia, com respeito e profissionalismo. Em sua trajetória, o Jornal da Cidade tem se pautado pela correta apuração, análise, prestação de serviço e interação de qualidade com seus leitores. Jornal da Cidade. Credibilidade conquistada em 53 anos de muito trabalho. 96! O OAB sempre foi um marco da cidade, sempre um marco cultural. De fato, a OAB ela tem um papel muito importante com a sociedade. Nós temos a criação aqui de 62 comissões.
comissões essas que têm enfoques para a advocacia, mas que também têm um enfoque social. Então a OAB ela tem uma interlocução constante com a comunidade local. A OAB foi sempre presente, sempre aberta para a sociedade, de forma que é um centro de referência para a sociedade bauruense. 96 é muito mais rádio. Há mais de 30 anos fazendo parte da sua vida, do seu dia a dia. Aqui tem diversão, informação, entretenimento e muita música. As maiores e melhores empresas estão aqui. Em casa, no carro, no computador ou no celular. Em qualquer lugar estamos com você, acompanhando o seu ritmo, participando de todos os momentos da sua vida. 96 FM, muito mais rádio na sua vida. Muito bem, você que está acompanhando o debate, Jornal da Cidade, 96 FM, OAB Bauru, com os candidatos Suelen Rosin e Raul Gonçalves Paula. Estamos de volta aqui na internet e também no rádio. Ao meu lado aqui o advogado Nuno Garcia, ele que é presidente da OAB de Botucatu, porque houve um pedido de direito de resposta em uma das perguntas durante o debate. E explicar o que aconteceu, por que foi negado. Boa noite. O pedido foi efetuado com base numa suposta colocação da candidata Suelen, relacionada a uma citação de discussão da assinatura do documento que a OAB disponibilizou e que ela fez menção, ao nosso entender, de maneira genérica, com relação a candidatos antigos, e por isso, por essa imputação de maneira genérica, nós entendemos que não há direito de resposta. Tá certo, está explicado aqui o que aconteceu. E agora vamos ouvir aqui os representantes também, né, dos candidatos aqui. Primeiro o Robinson Pio, que é advogado da chapa do Dr. Raul. Pio, como é que o senhor está avaliando o debate? O que vocês acreditam aí que foi mais preponderante até agora? Veja bem, nós fizemos um estudo na cidade, ouvimos muitas pessoas, técnicos, a população. Em cima disso, formulamos o nosso plano de governo. Com o plano de governo, esperávamos vir até aqui e debatê-lo, o que não vimos até agora. Andamos pelos 1000 cantos da cidade, ouvimos toda a população. Sabemos das demandas e das necessidades, mas o que a gente vê não é um debate que vai levar a nada. Então, esperamos que a população, no dia 29, vote consciente e vote na experiência. Certo, obrigado, Pio. Ao meu lado, aqui ao meu lado também, a dona Núcia, né? Ela que é da coligação da chapa, na verdade, da candidata Suelen. E o que a senhora está vendo do debate? O que a senhora acredita que foi mais importante até agora, né? A gente que já está perto das considerações. Eu acho que cada candidato tem o seu perfil. Né, eles estão mostrando aquilo que eles entendem, os planos de cada um deles, e assim a gente está vendo que tem objetivo e uma finalidade. Eu acredito que o eleitor, ele vai com certeza ali decidir realmente o perfil de cada um e o projeto de cada um. Então eu acredito que o debate é feito para isso e por isso, e eu estou satisfeita com ele. Certo, muito obrigado. Voltamos agora com o mediador Anderson França para o nosso terceiro bloco. Muito obrigado, Tiago. Queremos agradecer aqui mais uma vez e registrar a nossa enorme audiência nesta noite de quarta-feira, 25 de novembro. Muito obrigado a você que nos assiste, a você que nos ouve, também pelos 96.9 aqui da 96 FM da cidade de Bauru e também pelas plataformas digitais do Jornal da Cidade e também da OAB Bauru. Vamos passar ao nosso terceiro e último bloco de considerações finais. Nós vamos agora ao sorteio dos candidatos, né, pela ordem de fala, e cada um terá 3 minutos para suas considerações finais. Vamos ao sorteio, então. Primeiro candidato a falar com o nosso público é a candidata Suelen. Candidata, a senhora tem 3 minutos. Obrigada.
Quando eu aceitei o desafio de ser candidata a prefeita de Bauru, eu sabia que ia enfrentar muita coisa, e eu vou dizer uma coisa para vocês, nesse segundo turno, que foi sim surpreendente para mim, porque muitas pessoas se conectaram com essa verdade de fazer o que a gente tem funcionar, porque não tem mentira nisso. A gente tem coisas básicas em Bauru que não funcionam, e se a gente fizer o básico, a gente constrói o restante. O que vira mais é lucro, o que a gente precisa é fazer o serviço de casa que não vem sendo feito graças a políticos que acabaram com a cidade, com a tal politicagem que tanto se fala. E eu vim para mudar o sistema mesmo, eu vim para confrontar, inclusive debater de uma forma diferente, porque eu não convoco assessor para levantar números para mim, eu não convoco um exército para me ensinar onde colocar a mão, onde colocar isso, que jeito que olha para a câmera, não, eu faço de mim mesmo. Porque eu sei que eu vou ter uma equipe coesa, uma equipe pautada em gente que entende do assunto, eu vou ter ao meu lado um vice também gestor, nós vamos discutir a cidade e fazer o que tem que ser feito. Não tem proposta vazia nisso, porque esses dados todos, pessoal, eu chego em casa, eu refaço, eu olho, tenho advogados excelentes aqui, tem economistas excelentes na cidade, tem professores incríveis na cidade, com propostas, com coisas prontas e viáveis, que o meu papel como prefeita, sabe fazer o quê? Fazer. A grande questão é que a gente se baseia nos projetos, se baseia nas palavras, se baseia em debate eleitoral, quando tem uma vivência muito maior por trás disso. Então, não vou tentar convencer você mentindo de projetos impossíveis ou irreais. Eu tenho que ser a verdadeira. A Suelen é essa aqui que você está vendo. Uma mulher de 32 anos que tem mais de uma semana que vive combatendo fake news, mentira, sendo desacreditada, virando meme na internet por frase curtinha. Quando a gente pega uma pessoa que monta meme seu e joga na internet fora de contexto, isso é política suja, que eu não vou fazer parte. O que eu estou propondo é transformar Bauru, fazer o que a gente tem funcionar. E esse discurso vai até o fim, porque ela é a minha verdade, e ninguém pode negar a minha verdade e o meu jeito diferente de fazer política, além de um debate. Por isso eu peço o seu voto de confiança. Voto 51, porque a mudança só acontece se a gente mudar mesmo. E a nossa única chance de mudar é agora. Sem conchavos, sim, com uma campanha da minha cabeça, sim, e com alguém lá em cima que me trouxe até aqui. Eu estou aqui porque ele me colocou e porque 57.844 pessoas me deram um voto de confiança. Então eu já estou honrada, cheguei até aqui com muita garra, muita firmeza. Não queiram saber como eu vou fazer. Eu só quero dizer que eu vou fazer. E eu conto com você para chegar lá e para provar que sim, essa mulher aqui dá conta do recado. Vote 51 neste domingo, vamos juntos trazer a mudança que Bauru realmente precisa, e ela vai além da política. Muito obrigado à candidata Suelen. Vamos então agora ao candidato Raul. O senhor tem também 3 minutos para suas considerações finais. Eu tenho 59 anos de idade. Eu não estou andando pela cidade há 4 anos, há 6 anos. Eu ando pela cidade há 59 anos. E andando agora durante as últimas 2 campanhas políticas, o que é mais gostoso, sabe o que é? Você encontrar pessoas que dizem assim: doutor, o senhor operou meu olho. Doutor, o senhor operou meu filho. Olha ele aqui agora. Já está lá com 25, 30 anos de idade. Isso é gostoso, sabe por quê? Porque isso chama-se história. História, só tem história quem consegue viver a história. Tem que ter tempo. Tem que ter tempo de vida. Eu tenho raízes fincadas aqui nessa cidade e me orgulho muito. Eu nasci aqui. Para vocês terem uma ideia, eu nasci na rua Santo Antônio, esquina com a Alto Purus. Eu me lembro muito bem que a minha casa e o bar do meu pai era o último bar ali da Bela Vista. Para trás só tinha mato, só mato. E eu ainda ia buscar água lá na mina da Bela Vista, de garrafão, que desgastava aquele garrafão de vinho que você tomava no final do ano, encapadinho com aqueles plásticos, encapadinho com aquela palha. Lá ia eu pequenininho com uma bicicleta Monarch lá buscar um garrafão de água e trazia para a gente colocar numa talha de barro para poder tomar, e vendia querosene para as populações que ainda estavam mais distantes, porque não tinha energia elétrica. E um dia meu pai olhou, saiu lá fora no bar, falou assim: um dia a cidade vai chegar lá naquela pista lá, ó, que era Marechal Rondon. E chegou. Levou 40 anos para chegar, mas chegou. Então isso, gente, chama-se história. A cidade cresce e com ela as necessidades da cidade.
Então eu fui sim um menino que nasceu lá na periferia. Mas eu tive sorte, porque eu tive ótimas professoras que pegaram na minha mão e me levaram e me deram uma chance. E foi assim que eu me transformei em médico. Mas eu não quero que aquelas outras 17 mil crianças que estão lá na zona de vulnerabilidade precisem de sorte para chegar onde eu cheguei. Eu quero que elas tenham oportunidade. E oportunidade, um gestor público que já passou por tudo isso tem condição de fazer. Eu conheço o caminho e quero que aquelas crianças todas tenham a chance de pisar no mesmo lugar que eu pisei. Porque se eu cheguei, elas também conseguem chegar. E eu espero que Deus possa continuar me dando forças para chegar aí até domingo, nessa eleição. E eu espero que as pessoas que estão todas lá, nos deram, me trouxeram para o segundo turno, possam também agora me conduzir para ser o prefeito da cidade de Bauru. Mas ser com muito orgulho que eu quero ser o melhor prefeito que essa cidade já teve. E vocês podem ter certeza que votando no próximo domingo, no 25, eu vou conseguir fazer isso. Vamos junto, gente. Próximo domingo, vote 25. Muito obrigado ao candidato Raul. Agradecendo a participação de ambos. Raul, Suelen, obrigada. Nós tivemos uma grande noite de discussão política aqui na cidade de Bauru. Nós acreditamos que, com meios de comunicação, nós fizemos o nosso papel para informar o nosso público, o internauta, o ouvinte, o leitor, né, do Jornal da Cidade, quem acompanha a OAB. Nós fizemos o papel de informar para que todo mundo possa ter a sua decisão da melhor forma possível, aquele que você acredita que vai comandar Bauru da melhor maneira possível pelos próximos 4 anos. Obrigado pelo aceite de vocês, obrigado por discutir essa noite com a gente. Obrigada. O futuro da cidade de Bauru. Nosso muito obrigado em nome do Jornal da Cidade, em nome da 96 FM e em nome também da OAB Bauru. Muito obrigado. Domingo a gente continua com a nossa transmissão, com a cobertura ampla das eleições 2020. Lembrando que nós temos que agradecer aqui também ao DJ Sidney Rodrigues, cuidou toda a parte de iluminação para a gente, a V3 Produções, responsável pela transmissão e vídeo, brilhante trabalho nessa noite, nosso muito obrigado. Como eu já disse, né, uma realização da 96, do Jornal da Cidade e também da OAB Bauru. Nosso muito obrigado para você que esteve conosco até esse momento. Passo a palavra agora aos jornalistas da 96, Ricardo Bizarra, e ao Thiago também do Jornal da Cidade com vocês. Uma boa noite a todos e obrigado mais uma vez pela grande audiência dessa noite. Vamos trazer então aqui os bastidores e a experiência de cada candidato à Prefeitura de Bauru. Começando aqui com o doutor Raul. Doutor Raul, como é que foi o debate para o senhor? Pode falar nesse microfone, por gentileza. Mesmo. Não, eu gostei do debate, eu esperava que a gente pudesse estar debatendo, na verdade, um pouco mais de propostas para a gente poder chegar a conclusões, porque o gostoso do debate, sabe o que é? É você apresentar a sua proposta e ela ser enriquecida com a proposta alheia. Com isso, quem vai ganhar é a cidade. O candidato que vencer, poder aproveitar as propostas do outro candidato. E, infelizmente, nós estamos aí um debate um pouquinho mais xoxo, né? Em termos de propostas. E a única coisa que eu sinto de estar aqui fazendo o debate com essas propostas mais vazias, com palavras ao vento. Só. Agora a sua previsão aí para o domingo, né? Como você vai fazer no domingo mesmo, né? Qual vai ser a sua expectativa? Minha expectativa é que a população da cidade de Bauru possa ir às urnas, possam enxergar nas nossas propostas a melhor proposta para a cidade de Bauru e que eles votem no 25. Fazendo isso, vocês vão me dar a chance de governar a cidade de Bauru com toda essa vontade, essa gana que eu quero fazer. Muito obrigado ao candidato. Eu passo agora a palavra para o meu amigo, colega de trabalho do Jornal da Cidade, Thiago Navarro. Muito obrigado, Ricardo. Muito obrigado a você que vem nos acompanhando aí desde as 8 da noite nesse debate, momento importante da democracia de Bauru. Ao meu lado aqui, a candidata Suelen Rosin, do Patriota. Sua avaliação do debate, o que a senhora achou do debate de hoje? Achei ótimo. A gente debate cidade com projetos, mas a gente não esquece que o que faz o projeto é a política. Então, imprescindível discutir as duas frentes, porque é isso que vai tocar a cidade pelos próximos 4 anos, e eu quero fazer parte, sim, de uma mudança. Eu mantenho a mesma postura do primeiro turno, mantenho no segundo, vou manter até o fim, se chegar à prefeitura, vou manter do mesmo jeito. Quando a gente fala de projetos reais, é o que eu sempre disse, projeto melhor é fazer, projeto melhor é fazer funcionar, projeto melhor é limpar, projeto melhor é
desbloquear o que precisa ser desbloqueado, faz parte. E debate é isso, teremos outros, aliás, estamos batendo recorde de debates, e eu estou achando maravilhoso participar de tudo isso. Certo, candidata, até domingo ainda tem mais dois debates, temos ainda 3 dias aí de campanha, perspectiva aí até o dia da eleição da parte da sua campanha. Melhor possível, com os pés no chão, com muita responsabilidade. Eu acho que a população, aos poucos, vai percebendo o objetivo de cada um. Nós temos perfis muito, muito, muito diferentes. E isso é bom, isso significa que a população vai ter opção de escolha dentro daquilo que ela realmente está precisando. Temos muito trabalho pela frente, muita responsabilidade. Muito feliz pelos votos que me trouxeram até aqui, as 57.844 pessoas. Mas estamos numa segunda etapa, o grande dia decisivo é domingo. E o que eu peço a você, bauruense, é a oportunidade de ser a sua prefeita, a oportunidade de romper barreiras de verdade. Então, vote 51 no domingo. Eu quero muito representar você. Eu estou aqui porque você me colocou. Não entrei na política, como eu disse. Eu saí da população para fazer uma política diferente do que foi feito até agora. Então, vote 51, me dê essa oportunidade, vai valer a pena. Muito obrigado, candidato. Eu volto com o Ricardo Bizarra, da 96FM, para as conclusões. Ricardo, obrigado. Com certeza, aqui no palco da OAB, e a gente conversa com a presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, Márcia Negrisoli, obrigado por ceder esse espaço maravilhoso e democrático para os veículos de comunicação, junto com a tutela da Ordem dos Advogados do Brasil aqui de Bauru. Márcia, muito obrigado, e as suas conclusões finais. Obrigada, Bizarra. Eu quero parabenizar os candidatos por colocarem os seus nomes à disposição da população numa tarefa que a gente sabe que não é fácil. A OAB, que historicamente sempre esteve no nosso país ao lado das grandes questões que envolvem o interesse público, hoje, ao lado desses importantes veículos da imprensa, cumpre mais uma vez esse papel de estar ao lado da cidadania. Aqui é a Casa da Advocacia, é a Casa da Cidadania, e eu agradeço em especial a esses importantes veículos da imprensa, a 96FM, ao Jornal da Cidade, pela parceria nesse importante momento da nossa cidade. Muito obrigado, Márcia, e a você o nosso muito obrigado. Compartilhe essa live para que mais pessoas tenham acesso às informações dos candidatos. Domingo, voto consciente, voto responsável por uma Bauru melhor. Boa noite, obrigado.